negócio fica Mano. temeroso. Já tomou um que apagou? Nunca apaguei, não. Nossa. Eu já tomei um que eu sentia que quando eu fechava o meu olho com muita força, lá dentro fazia assim, ó. Mano. Fazia assim, ó. Falava, caralho, moleque, vazou meu olho lá dentro, mano. Vou ter que fazer cirurgia aqui. Tira o olho. O cara pega aquele negócio do dentista e suga aqui dentro, bota meu olho de novo. Mano, Fiquei que pensando. desesperador. E aí, quando eu olhava pra esse lado, eu via direito. Quando eu olhava pra esse, eu via tudo torto assim. Eu falava, caralho, mano, deslocou a retina toda. Meu Deus do céu. Aí foi que o tempo foi passando e foi voltando ao normal, assim, ó. Mas esse foi um que eu levei que foi muito forte, assim. E caralho, foi tipo na cara mesmo, né? Porque na barriga é aquele que você ajoelha, né? E dói muito você ajoelha, porque é como levar uma bolada. Sabe, você tá na barreira, Perde um ar. o Nossa. cara chuta e pega na barriga e você não tava preparado. Aquela ali é o que dói, que é o desse lado aqui, ó. Fígado. Esse é o que dói, assim. No corpo é isso. Fora isso, é só pancada. Troca amor. Mas qual que tá a sua expectativa? Você vai botar pra moer. Não botar pra moer, não. Eu queria mostrar que eu sei fazer, que eu aprendi, tá ligado? Que eu evoluí. Que eu faço desde 2018, né? 18, 2019, 2018. Já tem um tempinho já, entendeu? E eu sou, como eu falei, eu sou interessado. Então, eu gosto de fazer mesmo, gosto de ver o negócio, gosto de ver as melhores pessoas, gosto de perguntar pros professores, o que é isso que esse cara fez aqui? Ah, isso aí, é isso, isso. Depois Você vamos é muito treinar esse. interessado. Treinar e ter muita bagagem, sabe? Ter muito recurso. Saber fazer muita coisa, não só querer bater, acertar a cara do cara ou bater a esmo. Não, saber Tem que que saber. eu entendo o que eu tô fazendo ali, sabe? Que eu tenho o tempo da esquiva, que eu tenho o tempo de pêndulo, sei fazer tudo que é do boxe, Então assim. você mesmo, quando é uma pessoa civil normal, é um pouco de covardia já. Sim, você não é tão civil no boxe. No boxe você não é civil, caralho. É, sou mais